Ai, olá, gente. Estamos aqui de novo. Tô no dia do aniversário da Thalita, preparativos. Ah, coloquei tudo bombom aqui na caixinha Milk. Tudo aqui separado já, ó. Os bombons, tudo aqui. Igual eu falei que eu ia colocar aqui, ó. Confetezinho de chocolate. Aqui. Aqui dentro já coloquei, ó. Coloquei bombom, pirulito. Aqui o confetezinho. As lembrancinhas, não deu tempo eu mostrar as lembrancinhas, elas ficaram tudo linda. O nomezinho dela, coloquei pipoca, chocolate, pirulito, jujuba, ó, tudo dentro. Ficaram tudo bonito, pensa. Bem, gente, aqui é a sacolinha que eu coloquei dentro, ó, um chocolate, uma jujuba, pipoca. Não sei se você tá vendo em pirulito e chiclete. Aqui, ó. Aí ela. Vou colocar a tampa. Fechar. Ela vai ficar assim. E azulzinho do mesmo jeito. Olha como é que ficou bonito. Espero que você tenha gostado. Agora eu vou colocar os confetes aqui dentro. Aqui dentro, tudinho. Daqui a pouco eu mostro. Ó, aqui nesse aqui eu coloquei os confetes, que eu achei mais bonitinho ficar nesse daqui, ó. Vou encher mais um pouquinho. Aí nesses daqui eu coloquei a jujuba. Ficou mais legal aqui, ó. Ficou mais segurozinho, o pezinho, ó. Ficou bem bonitinho. Pronto, gente, finalizado já. Agora eu vou só terminar aqui, ó, com essa caixinha aqui, ó. E vou colocar dentro o bombom de coração. Vou colocar o bombom de coração dentro. E agora eu só vou colar e fechar e colocar na mesa, como lembra assim. Espero que você tenha gostado. Eu vou filmar a festa, depois eu coloco para você ver também o que foi feito tudo. Beijo. Deixe seu like, curta bastante. Espero que você tenha gostado. Até mais.